Novidades do CRB para a partida contra o Atlético Goianiense. E quem traz para a gente é a repórter Ludmila Calheiros. Boa tarde, Lud. Oi, Rafa. Boa tarde para você. Boa tarde a todos de casa que nos acompanham aqui no Arena. Olha, há muito tempo a gente vinha falando dessa fase ruim do CRB nesse Campeonato Brasileiro da Série B. CRB que nas últimas 6 partidas não venceu nenhuma. Tinha perdido 4 jogos e empatado 2. E com isso estava ocupando a zona de rebaixamento, na 18ª posição. Mas não é que apesar de toda essa fase ruim, o CRB resolveu vencer justamente o líder do campeonato, Fortaleza? Pois é, e essa vitória, além de garantir aí o CRB subir umas posições na tabela, está agora na 15ª posição com 25 pontos, também garantiu uma moralzinha no time, né? Que agora viajou para Goiânia embalado para enfrentar o Atlético Goianiense hoje a partir das 21h30. O Atlético Goianiense que está lá em cima na tabela, está com 34 pontos e está querendo aproveitar esse fator casa para conseguir os 3 pontos em cima do CRB e quem sabe voltar ao grupo de acesso à Série A. E o CRB, após essa vitória contra o Fortaleza, vai ter mudança no time sim, viu? Isso porque o Felipe Menezes não fez uma boa apresentação e deve ser substituído pelo Marcelo. Por outro lado, o Neto Baiano voltou ao time, fez um golaço e isso deve garantir a ele a titularidade nesse jogo contra o Atlético Goianiense. Também pode ter aí a mudança, né? Com o atacante William Santana, que ficou suspenso e agora pode ser substituído pelo Iago. E aí como é que entra esse time também do Atlético Goianiense? Como eu falei, o Atlético está com 34 pontos, está querendo muito essa vitória em cima do CRB, para buscar também uma reabilitação, voltar ao grupo de acesso. O treinador Cláudio Tencati deve fazer aí 2 mudanças, pelo menos. Sem Pedro Bambu e Júnior Brandão, ele escala Fernandes e Denilson. Tencati também espera que o time mantenha aí essa característica ofensiva, mesmo após a derrota e mesmo após a perda do artilheiro, que foi para o futebol búlgaro. São essas as informações dessa partida que os regatianos vão acompanhar com certeza, esperando aí outro resultado positivo. Volto com você no estúdio, Rafa. Show de bola, Lud. Quem está aqui ao meu lado é o comentarista Emerson Júnior. Boa tarde, Emerson. Parada dificílima para o CRB vencer o Atlético fora de casa, né? Mas está embalado, como o Lauro falou. É verdade. Boa tarde, Rafa. Um abraço para você, para os amigos de casa. CRB na boca do Lauro está tão embalado que ele deu uma engasgada, né? Quase que não saiu. Foi embalado, mas é verdade. O CRB tem um jogo difícil. Vai jogar contra o Atlético de Goiás e, sobretudo, o Atlético tem uma dificuldade muito grande para essa partida de hoje, que não vai contar, e aí não vai contar de forma definitiva, com seu principal artilheiro. Aliás, um jogador jovem, né? Despontou lá para o interior de Goiás, lá vai para a Bulgária, o cara ganhava 15 mil reais, vai passar para 250, né? E perdeu esse jogador. Está preocupado então, ele com a fatura do cartão? Está preocupado de jeito nenhum. E aí, naturalmente, você perde o principal jogador da equipe. E é a primeira partida depois que ele sai, né? Então você precisa ver como a equipe vai se comportar com essa ausência que será definitiva. O CRB precisa aproveitar isso. Defensivamente, a gente vem falando isso de forma repetida, Rafa. O CRB, ao que parece, encontrou uma consciência defensiva. Ofensivamente, o CRB está longe de ser um time minimamente eficiente. No jogo passado contra o Fortaleza, deu para ganhar o jogo, inclusive com o gol aos 50. Enfim, nós já discutimos isso aqui no programa. Para o jogo de hoje, né? Eu tenho a ligeira impressão que o técnico Doriva vai fazer algumas mudanças pontuais. O Felipe Menezes, eu tenho quase que certeza absoluta, apesar que eu fiquei fora do ar hoje pela manhã, mas eu tenho quase que certeza absoluta que ele não vai colocar o Felipe Menezes para jogar. Também acho. E o Iago deve ganhar a condição de titular na vaga do Elias no comando do ataque. No mais, será o mesmo time. E aí, pro lugar do Felipe Menezes entrando, o Marcelo. Aí você pergunta o Edson Ratinho, né? O Edson Ratinho também não fez um bom jogo contra o Fortaleza. Não acertou um cruzamento sequer. Mas se você tirar o Ratinho, vai colocar quem? Quem você colocaria? É verdade. Né? Então vai ter que jogar com o Ratinho enquanto não se confirma a contratação de mais um jogador para o meu campo. Acho que o empate hoje é um grande resultado. Muito embora, dá para vencer a partida. E olha só, hoje é dia de novidade aqui no Arena. Vamos começar uma série de entrevistas com o comentarista Alberto Oliveira.
ele vai trazer opinião sobre alguns temas do nosso futebol. Boa tarde, Rafa. Boa tarde a todos. E olha só, Rafa, a partir de hoje a gente vai bater um papo, esmiuçar o Campeonato Brasileiro Série B na companhia de Alberto Oliveira. Alberto, muito obrigado por ter aceito aqui o convite. E claro que a gente quer saber como é que anda o CRB, que pode ser rebaixado, meu amigo. Corre riscos, sim, de rebaixamento, mas tem a perspectiva de buscar essa reação. Só que essa reação tem que vir imediata, o mais rápido possível. A cada momento, a cada rodada que o CRB passa na zona de rebaixamento, diminui o nível de confiança, aumenta a pressão e a situação fica mais complicada. É um impacto negativo que ninguém quer ver o time rebaixado, não é? Não, ninguém quer ver o time rebaixado. E isso você tem um impacto financeiro, você tem um impacto negativo na visualização da equipe em todo o país. Isso é muito ruim. Então, por isso, essa tentativa de reação. O CRB já errou demais ao longo da temporada. Em relação a contratações, em relação à mudança de treinadores, já foram 3 técnicos até agora, diversas contratações, praticamente um novo time está chegando. O CRB já contratou 5 jogadores, pode trazer mais 4. Então, tudo isso faz com que o CRB tente reencontrar o rumo. Ele ainda não encontrou, mas, repito, é difícil, mas ainda dá tempo. Nesse momento, o CRB corre muito risco de rebaixamento. E aí, com o risco de rebaixamento, o campeonato da outra série aí, do rebaixamento, fica todo mundo apreensivo, porque também, além do financeiro, não tem a transmissão dos jogos. Também tem isso. A ideia de você perder recursos, ela é ainda mais séria. Esse ano a Série B pagou algo em torno de 6 milhões de reais para cada clube. A Série C do Campeonato Brasileiro não paga cota financeira, pelo menos até essa temporada não. E se perder a transmissão, aí além da ausência de grana, você também perde visibilidade. Isso é ruim porque você não consegue contratar os mesmos jogadores, você não consegue atrair patrocinadores para uma competição onde você não tem visibilidade. Isso acaba se tornando uma bola de neve complicada para se administrar. Então você sai de 6 milhões no bolso para nada. E isso é muito difícil para um clube administrar, principalmente um clube de médio e pequeno porte, como são os clubes em Alagoas. Vamos torcer, né, para que isso realmente não aconteça, porque o que a gente quer é ver um bom futebol, é ver a paixão em campo. Sem dúvida nenhuma. E aí que o CRB possa reagir, que junto com o torcedor possa buscar essa reação. E que show Série C, que o CRB possa permanecer na Série B do Campeonato Brasileiro. Obrigado, Alberto, pela companhia. E olha só, na semana que vem a gente volta com o Alberto, viu, Rafa? Para falar sobre outros assuntos, claro, do futebol, do Campeonato Brasileiro Série B. E, claro, focado nos times alagoanos. Voltamos no estúdio com você, Rafa. Valeu, Evandro. Emerson, o CRB saiu da zona de rebaixamento, mas tá por ali ainda, né? Tem que ficar ligado porque nada é maravilha agora. Tem que ficar fileira do Alberto. Né? Tem que ficar esperto, eu concordo em gênero, número e grau com meu amigo Alberto Oliveira. Aliás, tá forte o Alberto, não acho que é a câmera, né? Tava parecendo o Playmobil, né? O Playmobil. É, com a cabeça pequena e forte, não acho que foi a câmera que deu uma engrossada no Alberto Oliveira. A grande Alberto, mas ele tá certíssimo. Eu acho que, olha, pense no pior ano, naturalmente, meu Rafa. Ninguém que tá na Série B quer ser rebaixado, mas sim, o pior ano pra cair de divisão é esse. Porque a visão que se tem da Série C para a próxima temporada é a pior possível, né? É diminuição de cota, agora que não tem mais televisão a princípio. É, e quem vai fazer a cobertura, né, no rádio vai ter que desbravar aí o Nordeste, se for regionalizado, acho que vai repetir a fórmula, né? Mas enfim, é o pior ano para se cair de divisão, tem uma queda drástica na receita de faturamento e ainda tem essa questão da visibilidade e não ter a televisão. Então, já é ruim negócio. Cai divisão esse ano, a coisa fica preta. Vamos ver agora nossa enquete no @tv.averdeoficial. O CRB tem forças para vencer o Atlético Goianiense? Tá aqui. Ninguém segura o Galo, 39%. Eu acho que não, viu? 61%. E aí, tem forças para vencer o Atlético? Olha, força tem. Agora, se ninguém segura o Galo, realmente é complicado, né? Eu acho que é o Lauro que fez essa enquete. É, tô achando. Mas o Atlético de Goiás está longe de ser também um grande time, sabe, Rafa? A gente sabe toda a dificuldade do CRB. Eu, particularmente, não me recordo de um grande jogo do CRB na temporada. E olha que nós já estamos acabando no mês de agosto.
CRB venceu partidas esse ano, mas não está longe de convencer e apresentar um futebol minimamente bom. Você falar venceu e convenceu, até no Campeonato Alagoano. Né? Você não se recorda assim de um grande jogo. Mas o CRB pode vencer o Atlético de Goiás. Sobretudo, que não há uma disparidade nessa competição. Não tem uma equipe muito melhor que a outra. Já visto que o Fortaleza, que é o líder, perdeu para o CRB, ganhou do Lanterna na mão grande, enfim. Então pode ter um resultado positivo perfeitamente hoje à noite. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta,